Deus lhe abençoe ricamente a sua vida. Olha, chegamos no sétimo dia da oração da madrugada, através dos salmos. A palavra de Deus diz para mim e para você: eu amo aos que me amam, e os que cedo me buscarem, me acharão. Salmo 7 diz: Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não se arrebata a minha alma, como um leão despedaçando sem que haja quem a livre. Senhor, meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se pequei com a mão aquele que tinha paz comigo, antes livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma, alcance qualquer os pés a minha vida sobre a terra, e reduz o pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta por causa do furor dos meus opressores, e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos por causa deles, pois volta-te para as alturas. Senhor, julgará os povos, julga-me, Senhor, conforme a minha justiça, conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se ao justo, pois tu, ó justo Deus, prova os corações e as entranhas. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração. Deus julga o justo e se ira com o ímpio todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já tem armado o seu arco e está aparelhado. E já é para si preparou armas mortais e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produziu mentiras, cravou um posto, fez tudo e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça e a violência descerá sobre a tua própria cabeça. Eu te louvarei, Senhor, segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Vamos orar. Ó Senhor, eu engrandeço o teu santo nome. Agradeço a Deus por tudo que o Senhor tem feito pelas nossas vidas, de todos os livramentos, de todos os sonhos já realizados. Pai querido, eu agradeço até pelas lutas, porque é nas lutas, é nas batalhas que nos aproximamos mais de Ti, Senhor. Pai, que você possa ouvir, inclinar os Teus ouvidos, os Teus olhos para cada um de nós, para que através, Senhor, desta oração, desta madrugada, Senhor, o Senhor venha inclinar para nós, para que o Senhor venha achar graça em nós, Senhor, e conceder os desejos do coração de cada um. Pai querido, que pessoas sejam curadas, sejam libertas. Pai querido, pessoas que não têm condição financeira, que a porta seja aberta. Que o Senhor venha colocar nos caminhos destas pessoas, somente pessoas que vão abrir portas que o Senhor venha determinar. Pai querido, traz a resposta, traz a direção, traz tudo aquilo, Senhor, que está amarrado, atravessado. Julga a causa, Senhor, este processo que está parado, essa situação, essa aposentadoria que não sai, esta promoção que não sai, esse concurso que faz e não consegue passar. Seja qual seja a situação, que o Senhor venha, Senhor, julgar a causa de cada um. Ó Pai, eu lhe peço nesta madrugada, Senhor, em concordância de todos que estão conosco, Pai, que a Tua graça, a Tua misericórdia, a Tua bondade estejam sobre a vida de cada um. Ó Deus, eu te peço em nome de Jesus.
Amém.